Boa tarde, rapaziada. Mais uma vez aí a gente de novo, né? Felipe, seu professor de geografia, vulgarmente conhecido como Phil, para falar daquele assunto que a gente mais gosta, né? Que assunto seria esse, professor? É geografia, né, rapaziada? Geografia. E aí trazendo várias questões de UERJ, né? De manhã eu tava falando que eu dei uma variada um pouco maior no, nas temáticas das questões, né? Mas eu acabei percebendo que a gente falou sobre muitas questões do mesmo assunto, que era a globalização. Agora, nessa parte da tarde, a gente vai dar uma variada. Agora sim, a gente vai dar uma variada maneira nos assuntos. A gente vai falar um pouco sobre problemas ambientais, falar um pouco sobre questões energéticas, se eu não estou enganado. Falar sobre questões de geopolítica mundial também, vai ser uma mistureba aí, mas vai ser bem maneiro. Então vamos lá, acompanha junto aqui comigo, vamos se divertir um pouquinho no meio desses dias terríveis que a gente tem vivido. Primeira imagem, primeira questão vem de uma charge, né? E aí tem lá a mulherzinha lá falando, nós vamos ter que mudar. Aí o cara responde, sim, os nossos hábitos. Porra, imitação muito ruim essa imitação. Vamos ter que mudar, sim, os nossos hábitos. Pô, tem uma interrogação nela, tá perguntando. Então, a questão fala sobre problemas ambientais. E a Charge deixa isso um pouco claro pra gente, né? E aí vem a questão em si. O lixo gerado, especialmente nas cidades mais populosas, se tornou, no último século, um dos fatores causadores de impactos ambientais nem sempre reversíveis a curto prazo. Um dos problemas e uma das soluções relativos ao acúmulo do lixo em áreas urbanas estão apresentados em poluição de ecossistemas fluviais e coleta seletiva. Vamos lá, pausa. Pausa, fica calmo. A gente está falando a mesma ideia que eu passei de manhã. A UERJ tem a questão de linearidade nas respostas em humanas. Ou seja, as perguntas normalmente elas são divididas em duas partes. A primeira parte ela tem que combinar com a primeira parte da pergunta e a segunda parte tem que combinar com a segunda parte da pergunta. Então, como é que isso funciona? Primeira parte da pergunta fala um dos problemas e a segunda parte da pergunta fala uma das soluções. Ou seja, na primeira parte a gente tem que ter problema, na segunda parte tem que ter solução. Se na resposta aparece na primeira parte solução e na segunda problema, mesmo que esteja certo, você vai acabar respondendo errado porque a ordem está fora. Ou melhor, está fora de ordem. Então, beleza. Letra A, poluição dos ecossistemas fluviais é o problema e a solução é a coleta seletiva. Aumento de emissão de gases é o problema, remodelação de áreas de risco é a solução. Destruição de reservas florestais, reciclagem de resíduos tóxicos. Redução dos manguezais, incineração de resíduos sólidos. Diminuição dos reservatórios de água, redistribuição dos núcleos populacionais. E aí? Vamos lá. A primeira parte que a gente precisa dizer aqui é que tudo que aparece como na primeira parte da pergunta é problema. Uau! Resolveu muito. Agora, nem tudo que aparece na segunda parte é solução. E segunda coisa, nem tudo que aparece como solução e problema tem a ver com o nosso desenho da charge. O que que a nossa charge está mostrando? Alagamento causado pelo lixo, pô. É porque não dá para ver na imagem, mas aqui tem a televisão, aqui tem a roda de um pneu de carro, aqui tem, pô, um catavento maluco, aqui tem vários lixos, uma pessoa passando aqui. Então, tipo assim, então o problema é a charge, ela está relacionando a questão dos alagamentos com a poluição causada por resíduos sólidos. A única questão que nós temos, o problema e a solução relacionada a essa questão da imagem, é na letra A. Poluição de ecossistemas fluviais. Fluviais, lembrando, é de rio. Pluvial é de chuva. Beleza? Flu, rio, plu, chuva. Ok? Viciado em ficar fazendo isso agora. Então, a poluição dos ecossistemas fluviais, ela pode ser resolvida através da coleta seletiva.
Vamos lá. É, tem mais algum aqui que poderia ser relacionado a aquele problema? Não. É, só forçando muito a destruição de reserva florestal. Mas forçando muito, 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 muito. Como que a poluição dos ecossistemas fluviais se torna problema? Vamos lá. Poluição dos ecossistemas fluviais, ela pode acontecer pelo menos de duas formas. Através do despejo de resíduos líquidos, né? E através do despejo de resíduos sólidos. Minha boca tá travando aqui porque eu comi um negócio que deixou minha cara meio dormente. Acho que foi, sei lá, deixa pra lá. E aí, esqueci do que eu tava falando. Ah, sim. Então, os resíduos líquidos, eles são o esgoto residencial, o esgoto industrial, né? Esses despejos causados por atividades econômicas, como, por exemplo, o garimpo, né? E esses resíduos líquidos, eles poluem a água a nível químico. Ela vai poluir a água lá na sua formação básica. Então, ela gera uma poluição que, em alguns casos, não é tão visível, mas é profundamente prejudicial, assim como outras formas de poluição. E a gente tem a poluição causada por resíduos sólidos, que aí a gente está falando de, basicamente, lixo, né? É o pneuzinho de carro, é o sofazinho que nego taca no valão, né? Aqui na Baixada Fluminense mesmo, a gente tem vários grandes rios que têm potencial para serem usados nos meios de transporte. Isso é muito doido. Pô, você já pensou, tu que mora aqui na posse ali, pegar o Rio Botas e pegar tipo uma barca da CCR Barcas, a barca que faz Rio Niterói, e descer o Rio Botas até chegar na Baía de Guanabara? Pô, isso seria sensacional, descer o Rio do Ouro, descer o Sarapuí, mas os resíduos sólidos, junto com outras formas, tanto de poluição quanto de ocupação, vão fazer com que a gente não tenha essa possibilidade. E aí, no caso da charge, a gente está falando sobre resíduos sólidos, né? Que é o lixo, é o sofá velho que você joga no lixo, é o lixo doméstico comum, é a sucata de carro. Essa sucata, esses lixos, eles causam um problema, e aí já é um problema antrópico. O que é antrópico? É um problema causado por seres humanos. Esse problema antrópico, ele se chama assoreamento. O que é o assoreamento? É quando a gente tem o fundo do rio, vou mostrar meu relógio de ouro novo, o fundo do rio, e aí no fundo desse rio, a gente tem o acúmulo de material, de lixo, de sofá, vocês meio que sofá, de carro velho, e aí quando isso tudo se acumula, ele cria um novo assoalho para o rio, ele cria um novo fundo para o rio. Se ele cria um novo fundo para o rio, a água que está sobre esse fundo, ela vai elevar o seu nível. Com o elevamento do nível da água, quando a gente tem, por exemplo, eventos de chuvas muito fortes, o rio ele vai transbordar, ele vai extravasar a sua capacidade de receber água. E aí acontece aquilo que a gente sempre fala nas aulas e você provavelmente vai completar na sua casa. A chuva cai e a rua inunda, né? E aí acontece esse problema através da poluição dos ecossistemas fluviais e dá pra gente aquela imagem da nossa charge, beleza? O que pode resolver esse problema de poluição fluvial sólida? Coleta seletiva, que é basicamente você coletar o lixo das ruas. A gente sabe que isso ainda é uma realidade na Baixada Fluminense, de você ter, por exemplo, lugares onde a coleta regular de lixo já não entra. Quiçá a coleta coletiva, a coleta seletiva, né, que separa os lixos segundo as suas capacidades de uso. Os que podem ser reciclados, os que não podem ser reciclados, os que podem ser aproveitados de maneira orgânica, como restos de comida, que viram adubo. Então, a coleta seletiva é uma possibilidade real para... Opa! Ai, meu Deus do céu. É uma possibilidade real para que a gente tenha, como que eu posso dizer? Para que a gente tenha uma nova possibilidade diante dessa questão do lixo nas cidades. Beleza? Ufa, pensei que ia dar ruim. E aí vamos para a próxima questão, rapaziada. Aí, ó, já misturando, já pulando assunto. Lei de terras. Já
Não, ainda não falei sobre isso, né? Mas é interessante. Vamos lá. Artigo 1 e 2 da Lei de Terras de 1850. Artigo 1. Ficam proibidas as aquisições de terras devolutas por outro título que não seja de compra. Excetuam-se as terras situadas nos limites do Império com países estrangeiros em uma zona de 10 léguas, as quais poderão ser concedidas gratuitamente. Artigo 2. Os que se apossarem de terras devolutas ou de alheias e nelas derrubarem matos ou lhes puserem fogo serão obrigados a despejo e, demais, sofrerão a pena de 2 a 6 meses de prisão e multa de 100 mil réis, além da satisfação do dano causado. Resumindo os dois artigos. Primeira parte, ela proíbe qualquer tipo de posse de terra que não seja feito através da compra e da venda, ok? Segunda parte, ela criminaliza qualquer tipo de posse de terra que não seja através da compra e da venda. Ou seja, você restringe a questão da posse de terras no Brasil. É para isso que serviu a Lei de Terras de 1850. Quem acabava sendo restrito nessas ideias de posse de terras? Inimigos da coroa portuguesa, imigrantes, negros. A gente está falando aqui de 1850. A gente já está encaminhando leis que proíbem o tráfico negreiro. A gente está caminhando para o enfraquecimento da atividade escravista no Brasil. Então, quando a gente chega em 1888, a escravidão acaba. Só que essa forma de lei, ela se mantém. Então, os negros, mesmo sendo livres, não poderiam adquirir terras fora da ideia do título de compra e venda. E aí, na segunda parte, ela criminaliza quem vai acessar essas terras de formas, entre aspas, ilegal dentro desse contexto. As únicas terras que poderiam sair fora dessa questão de compra e venda eram as terras que estivessem nos limites do Império, ou seja, lá nas fronteiras com outros países. Por que essas terras também poderiam ficar fora dessas leis? Para fortalecer a ocupação de fronteira. Qual é o interesse do Brasil a ocupar as suas fronteiras? Fortalecer a soberania dos seus limites, fortalecer a segurança dos seus limites. A gente está falando de 1850. As fronteiras no mundo inteiro ainda não estavam muito bem delimitadas. Até hoje não estão. Mas nesse período, era normal você ter movimentos de contestação, guerras e todo tipo de conflito para que se tivesse uma obtenção dessas fronteiras, que as pessoas pudessem catar essas terras para si. Então, o governo permite que as pessoas possam morar nessas áreas mais distantes para fortalecer a questão da defesa da fronteira. Beleza? E aí a gente vai para a questão. As motivações que originaram a Lei de Terras de 1850 ainda hoje são causas de conflito em relação à propriedade rural do Brasil. Dentre as questões levantadas nos artigos transcritos, aquelas que caracterizam a atual estrutura fundiária no Brasil são mercantilização da terra e expulsão de posseiros pobres, exclusão de grileiros e internacionalização da propriedade, obrigatoriedade de registro oficial e predomínio de terras devolutas, instituição de gratuidade nas fronteiras e obrigatoriedade de produção, ou a última opção, facilidade de aquisição de terras devolutas nas frentes pioneiras nordestinas. Brabo, né, cara? Humanas é sinistro mesmo. Todas as questões têm alguma coisa que faz sentido. Nesse caso, nossa opção correta está na letra A. Mercantilização da terra e expulsão de posseiros pobres. Qual é a grande jogada deste momento da constituição territorial e econômica do país? O que que está por trás dessa formação desse espaço agrário brasileiro?
é a questão da terra se tornar mercadoria. O avanço do capitalismo faz com que coisas que na própria história da humanidade, não que fossem direitos, mas que fossem bens de acesso facilitado, o capitalismo ele acaba tornando esses bens em mercadoria. Então, tudo aquilo que um dia poderia ser apresentado como algo que possa ser usado para o avanço da humanidade, o desenvolvimento dos povos, passa a ser tratado como mercadoria. No caso aqui do Brasil, nesse período e com reflexo até hoje, a ideia de entender que a terra é mercadoria causa a enorme maioria dos problemas agrários em questões de conflito no Brasil. Pensa no seguinte, por que a gente não deveria tratar a terra como mercadoria? E aqui eu não estou nem falando, estou nem falando do grande produtor que fortalece o agronegócio brasileiro através da produção. Esse cara aí também tem problemas, mas ainda assim ele está fazendo algum uso econômico das suas terras que vai refletir de uma maneira positiva nos ganhos da nação, né? Vai fazer o PIB aumentar, vai fazer a arrecadação do Estado aumentar. Mesmo eu sendo contra o agronegócio, eu entendo que existe essa função prática, né? O agronegócio ele cumpre essa função. Só que eu estou falando aqui de caras que eles têm quilômetros e quilômetros de terra e as terras estão ali apenas paradas. Elas não servem para produção, elas não servem à moradia, elas não geram emprego, elas não fazem nada. Então as terras estão ali por quê? Por simples motivo de especulação financeira. O cara está deixando as terras ficarem mais valorizadas para que a partir disso ele possa vender e lucrar, não com a produção, mas com a especulação sobre essas terras. Então quando a gente tem a transformação da terra do lugar do trabalho para uma moeda de troca, para um produto, a gente vai ter o começo de todos os problemas do Brasil na questão agrícola. Pensa no seguinte, voltando aqui só na lei, só através da compra. Quem tinha dinheiro em 1850? Negros tinham dinheiro? Europeus pobres migrantes tinham dinheiro? Os caras que não eram amigos da coroa portuguesa tinham dinheiro? Então quem que vai ocupar essas terras através da compra? São os amigos da coroa, são os amigos do Estado, são os amigos do poder dominante da época. Então o que, que isso mostra pra gente? Isso mostra que é montada, através dessa lei de terras, um esquema complexo de manutenção de privilégios. A gente mantém a terra, a gente mantém o poder na mão daquelas pessoas. E essas pessoas controlam o poder segundo os interesses da coroa. E aí, cara, isso aqui, ó, meu Deus do céu, vou até despentear meu cabelo só de pensar nisso. Tem caras que desde esse período aqui, talvez um pouco antes, do período das capitanias hereditárias, tem famílias no Brasil que até o atual ano de 2020 são beneficiadas por essa estrutura de terras. Uma dessas famílias é a família Sarney, que manda e desmanda no Maranhão até os dias atuais, graças às posses ancestrais de terras que eles têm desde a doação das capitanias hereditárias. Então, o problema de terras no Brasil, ele não começa hoje. Ele começa na raiz da colonização brasileira. O que, que pode resolver esse problema? Reforma agrária. Até os Estados Unidos da América, que é o país capitalista e malvadão e não sei o que, não sei o que lá, fez a sua reforma agrária. Então, não é questão de comunismo ou capitalismo, não sei o que, não sei o que lá, mas a reforma agrária é uma coisa justa, quando a gente entende o contexto de todos são nação, todos são povo e todos merecem ter o mínimo de dignidade para sobreviver, para produzir e para fazer a sua vida. Qual é a forma de dar dignidade ao povo do campo? É através da reforma agrária. Nesse caso, então, na nossa questão, militei toda agora, nossa, militante da reforma agrária, o pai do MST. Então, nessa questão aqui, a gente tem exatamente isso. Mercantilização de terra,
e expulsão de poceiros pobres. Esse é o começo de todos os movimentos questionadores das posses de terra no Brasil. Próxima questão. Me empolguei pra caraca. Show. Vamos lá. Os 225 quilômetros de água enlameada que cruzam a floresta amazônica anunciam a tragédia de Andes. Mega garimpos ilegais encravados na terra indígena Munduruku e na floresta nacional do Crepori, no sudeste do Pará. Mas, ao contrário do Rio Doce, a destruição do remoto Rio das Tropas acontece de forma oculta, pelo menos para os índios. Cansados de esperar uma intervenção do Estado, guerreiros e lideranças da etnia, incluindo o cacique-geral Arnaldo Caba, organizaram uma expedição para expulsar os garimpeiros não indígenas do local. Em seis lanchas, dezenas viajaram armados com flechas e espingardas de caça, incluindo mulheres, crianças e idosos. 2018, matéria da Folha de São Paulo. E aí a gente vai ter exatamente, deixa eu voltar aqui só para a gente falar sobre o contexto disso aqui. Na região norte do Brasil, a gente tem um dos principais novos conflitos de terra no Brasil, né? Região norte do Brasil, conflito de terra no Brasil. O Leonardo tá mandando, tá de parabéns para o Leonardo hoje. Nós temos um dos principais conflitos de terra, de interesse sobre a terra no Brasil, que é a questão tríplice. É o agronegócio, garimpo e extração ilegal de madeira versus populações tradicionais e povos indígenas. O que está acontecendo? Floresta amazônica está sendo destruída nesses três níveis. Para tirar madeira, para botar plantação ou gado e para fazer garimpo. E é quase um ciclo esse caminho da destruição da floresta. Primeiro vem a atividade madeireira, corta tudo, né? Saudade de fazer o vácuo, né, minha filha? Corta tudo e usa a madeira para atividades da indústria moveleira, né? Aqueles móveis bonitão que tem na casa da vovó, aquele marronzão de jacarandá, de peroba, cerejeira, só móvel bolado que custa mais de R$2.000 uma cômoda para você ter. Que eu tenho na minha casa, eu sei. E aí, então a atividade madeireira, ela vai passar a foice lá. Logo depois a gente vem o quê? Atividade agrícola. Plantando, fazendo agricultura, fazendo monocultura de soja, forçando o solo ao máximo, usando agrotóxicos ao máximo, usando modificações genéticas ao máximo, a ponto de fazer com que o solo ele rompa a sua capacidade de suporte. O que é capacidade de suporte? É o nível que ele não suporta mais. Chega um nível que o solo não consegue mais suportar o que está sendo feito ali. E aí o solo ele para de ser produtivo. Quando ele para de ser produtivo, a gente vê a inserção de culturas, ou seja, de plantações, de coisas mais simples, né? Coisas que dependem de um nível técnico ou um nível de capacidade do solo bem baixo, que é o famoso mato. Sim, os caras largam o mato lá, plantam grama, porque é uma coisa que não depende de solos muito ricos, não depende de solos muito férteis e muito úteis, e aí eles largam o mato e a partir daí eles fazem pecuária. A pecuária ela vai compactar o solo através do pisoteio do boi, né? E aí essa compactação do solo faz com que o solo se torne menos permeável, ou seja, entra menos água nesses solos. Por entrar menos água nesses solos, o solo ele caminha para um processo chamado desertificação, que é exatamente o que o nome diz, virar deserto. E aí, beleza. E aí os indígenas das terras de Munduruku, né, e populações tradicionais do Pará todo, até o pessoal do Crepori, pessoal mais ao sul, ali no limite da Terra Craô, pessoal ali da Pedra Branca, do Manuel Alves, desses lugares que vocês sabem que eu já
viajei e já contei muitas histórias em sala de aula. Aliás, saudades da sala de aula, né? E aí, eles, como o governo tá, ó, eu não vou falar o que eu queria falar a palavra, porque é feio, né? E aí fica tudo registrado na internet, é feio. Mas o governo tá, ó, entenderam? Então, e aí como o governo não faz nada, os caras estão indo lá botar a cara. E aí os indígenas estão lutando pelos seus próprios direitos. E aí a gente vai para a questão, esse era o contexto. A reportagem aborda conflitos que simbolizam muitas diferenças, faltou ponto final aqui, ô produção, ponto final. A reportagem aborda conflitos que simbolizam as muitas diferenças culturais entre grupos na região amazônica, como indígenas e garimpeiros, em especial no que diz respeito à relação com o ecossistema. Ou seja, está falando de como os garimpeiros se relacionam com o ecossistema, destruindo, e como os indígenas se relacionam com o ecossistema, protegendo. E aí, vamos lá. O uso da terra e de seus recursos nas sociedades indígenas é baseado no seguinte princípio. Letra A, estabilidade climática. Letra B, rotatividade comercial. Letra C, preservação ambiental. Ou letra D, hierarquização produtiva. Vamos lá. E aí, papo de quem já esteve em terras indígenas. A principal, o principal meio ou princípio de uso da terra indígena, dentre esses aqui, é a preservação ambiental. As sociedades indígenas, elas conseguiram entender muito mais rápido do que o homem branco, que sem preservar a natureza, a gente não tem futuro. Pensa no seguinte, um dos tipos, para você ter uma ideia, um dos tipos de ação que os indígenas têm para proteger o meio ambiente é o que eles chamam de rotatividade de culturas. O que, que significa isso? Você planta num terreno e usa aquele terreno durante, se eu não estou enganado, 3 ou 4 anos. Depois desses 4 anos, fica vetado o uso. Você não pode mais usar aquele terreno e você manda a sua plantação para um outro terreno. Enquanto esse terreno que você usou durante 4 anos está descansando por 4 anos, o outro terreno está produzindo por 4 anos. E aí, quando chega os 4 anos desse novo terreno, você para a produção nele e volta para o terreno que você usou antes, porque ele já está descansado, porque o solo já está recuperado. Isso é sustentabilidade. É você proteger e cuidar dos recursos naturais do mundo atual para que, num futuro, a gente possa usufruir desses mesmos recursos. Os indígenas entenderam isso muito antes do homem branco. E, por isso, as sociedades indígenas têm como princípio preservar o meio ambiente. Um dado para você. As áreas no Brasil que têm o maior nível de proteção ambiental, o maior nível de reflorestamento e o menor nível de desmatamento são exatamente as reservas indígenas. Então, a gente tem muito que aprender com os verdadeiros donos dessa terra. E aí, aprendendo, a gente pode repensar. Se os caras sem tecnologias complexas conseguem fazer isso, imagina a gente. Imagina a nossa sociedade, que tem dinheiro, que tem recurso técnico, que tem tudo isso a seu favor. A gente consegue fazer isso também. A gente consegue explorar e preservar o meio ambiente ao mesmo tempo. Mas gasta dinheiro, né? E aí, quando gasta dinheiro, o capitalista fica maluco, né? Vamos lá. Essa questão é muito boa. Mais de 50 empresas de 20 países, entre elas uma brasileira, foram identificadas na cadeia de suprimentos dos dispositivos explosivos improvisados usados pelo Estado Islâmico em centenas de atentados terroristas. Além de mercadorias controladas, itens tão simples quanto ligas de alumínio, celulares ou fertilizantes que podem parecer inofensivos à primeira vista, estariam na lista dos mais de 700 componentes encontrados em um levantamento realizado ao longo de 20 meses pelo Instituto de Pesquisas de Conflito Armado. Ou seja, descobriram que o Estado Islâmico estava utilizando
produtos de várias empresas pelo mundo inteiro, inclusive no Brasil. Empresas em 20 países diferentes, inclusive no Brasil. O Brasil é sinistro, né, cara? Eu amo esse país mesmo. A gente sempre, tudo que é bagulho doido, a gente está envolvido. E aí, descobrindo que esses produtos, eles vêm de vários países diferentes. Isso, inclusive, é uma forma que o Estado Islâmico encontra de dificultar o rastreamento. Porque imagina, você está numa casa que tem fio, dinamite, detonador, cargas explosivas, manuais de como fazer bomba. Se tá tudo junto isso na tua casa e chega a polícia, o que a polícia vai falar? Que você está fazendo bomba. Agora, quando você traz origens diferenciadas, quando você traz um pouquinho de elemento de cada país, quando você só une essas coisas na hora de fazer a bomba, você despista várias e várias linhas de investigação que seguem essa lógica. Então, ó, ensinando a despistar o FBI. Live de resposta, mano. Tá maluco? Então, o Estado Islâmico ele vai adotar essa ideia. Aqui, a gente tem uma imagem que mostra mais ou menos da onde vêm esses produtos, né? Os destinos sempre vão ser o Iraque e a Síria, né? E aí a gente tem Índia, Vietnã, China, Japão, Rússia, Irã, Holanda, Estados Unidos e Brasil. Brasil. Brasil, ele cede precursores químicos, ou seja, alguns elementos que vão fazer parte dos compostos químicos da bomba, né? Alguns desses compostos químicos, inclusive, são usados na fabricação de fertilizantes de solo, né? E disso o Brasil entende um pouquinho. É engraçado pensar... Não é engraçado não, deixa pra lá, esquece. É engraçado pensar que os Estados Unidos colabora, de alguma forma, com o seu pior inimigo. Isso é muito doido. Eu achei isso aqui loucura demais. E aí, beleza. Essa é a distribuição espacial de onde vem os produtos de cada uma das partes de uma bomba. E aí vamos para a questão, né? A estratégia de ação do Estado Islâmico mencionada na reportagem apresenta semelhança com a seguinte... prática das corporações empresariais contemporâneas. Letra A, padronização das tecnologias. Letra B, incorporação de fornecedores. Letra C, desterritorialização da produção. Ou letra D, superexploração da mão de obra. Vai, a gente está comparando o Estado Islâmico com empresas capitalistas num contexto do mundo multipolar, né? O que é o contexto do mundo multipolar? Antigamente a gente tinha mundo dividido em duas grandes partes. De um lado, Estados Unidos, capitalista e todo o bloco que a gente chama de ocidental. Do outro lado, União Soviética, comunista, do lado do bloco que a gente chama de oriental, né? Estados Unidos ocidental, União Soviética oriental. Eu acho que eu inverti na hora. E aí, agora, depois do fim da Guerra Fria, aí, com a queda do Muro de Berlim em 89, né, a Guerra Fria ela vai se desmontando ao longo dos anos 80, mas o prego no caixão, né, a pá de cal, o golpe final, eu vou dar vários exemplos, o golpe final contra nessa luta aí, Estados Unidos e União Soviética, é a queda do Muro de Berlim, é um momento emblemático, né? E aí, a partir daí, a gente vai ter o mundo dividido em vários polos de poder. A gente hoje pode indicar Estados Unidos, a União Europeia como bloco, a China, a Índia, o BRICS, de uma forma geral, a Rússia se torna muito importante, principalmente no contexto bélico. Eu gosto de colocar, mas tem gente que não concorda, a Coreia do Norte, que ela polariza o discurso político e a gente não sabe o que esperar de lá. Né? Inclusive, a gente não sabe se o Kim Jong-un morreu ou não. As fontes da Coreia do Sul dizem que não. Mas vários sites aí, como TMZ e The Sun, falam que sim. O The Sun já errou várias coisas, inclusive.
Então, nesse mundo multipolar, a principal marca econômica vai ser a ideia das empresas multinacionais. O que são essas empresas? Elas têm sede num país, mas têm atuação e participação de vários outros países. Outro ponto interessante, multinacionais. Segundo ponto, terceirização da produção. Ou seja, eu vou pegar aqui para dar um exemplo, tá? Não é para tirar onda, não. A gente tem esse celular aqui. Vou apagar a mensagem aqui só para ninguém se assustar, tá bom? A gente tem esse celular aqui. Esse celular, ele é feito na China, tá? Por mais que ele seja... É aquilo mesmo. Ele é feito na China. Só que aí, com a ideia de terceirização da produção, o que que acontece? A câmera é feita no Japão, a tela é feita na Coreia do Sul, o plástico dele, ele vem da China, ele é montado na China, toda a parte elétrica dele é feito, e aí é misturado, tem componentes elétricos que são feitos na Zona Franca de Manaus, olha que absurdo, partes de chip são feitas na Califórnia, o software que roda é feito na Califórnia, o design dele é feito na Califórnia, mas se você vira a parte de trás dele, está escrito Made in China. Ou seja, a empresa que faz o celular, que eu não vou fazer comercial, ela terceiriza a produção dos seus componentes e junta tudo num aparelho só, fabricando esse aparelho num lugar só. Isso lembra alguma coisa que a gente viu em algum lugar? Exatamente o que o Estado Islâmico está fazendo. Então, qual vai ser a principal prática empresarial que o Estado Islâmico faz? É a questão da desterritorialização da produção. Cada um dos componentes da bomba vem de um território diferente. Assim como o exemplo do celular, que eu não vou falar a marca para não fazer comercial, né? Porque eles não estão pagando merchan. Então, então, a questão aqui é exatamente a ideia da desterritorialização da produção. Cada parte do produto sendo feito em um lugar diferente. E aí, dificulta até saber a origem e rastrear os usos de cada um desses produtos. Porque eles separados, eles são produtos comuns, mas juntos eles são bomba. E aí eu vou pesquisar como é que se faz bomba com esses produtos aí que apareceu. A UERJ ensinando a gente a fazer bomba. Maravilhoso. Essa questão é muito boa. Eu gosto muito do André Dahmer, mano. Meu Deus do céu. Cabeça e a Ilha, né? Uma famosa linha de quadrinhos deles, né? E aí a gente tem ali o tema desse quadrinho, é quadrinho dos anos 10, né? E aí a gente, vamos lá. Primeiro quadrinho. O senhor pensou em uma imagem que representasse os anos da companhia? A imagem é essa. Um peixe pequeno sendo comido por um peixe maior, que é comido por um peixe maior, que é comido por um peixe maior ainda. Essa é a imagem que o cara tem da própria companhia que ele trabalha. É um comendo o outro. Um peixe comendo o outro. E aí, beleza. E aí o outro cara tem um pouco mais de bom senso e fala, é melhor deixar o assunto com o pessoal da publicidade, cara. E aí a imagem que a publicidade faz é o golfinho fofo. Ai, que lindo. Então, é exatamente isso que acontece. Aqui é até uma crítica, crítica social à questão da publicidade, né? A publicidade, ela tende a deixar fofo tudo aquilo que é feio. Uau! Ela tende a corrigir tudo aquilo que a gente entende como falho. Uau! Ela tende a distorcer a realidade em favor de um processo de aceitação e de consumo. Beleza? E aí, beleza. A questão, a situação apresentada nessa tirinha, ela mostra o seguinte processo característico do processo novo. A situação apresentada na tirinha remete ao seguinte processo característico do modo de produção capitalista. É a formação de cartel? É a fragmentação industrial? É a massificação do consumo? Ou é a concentração industrial? Então, esse processo,
a gente chama de concentração industrial. Vamos lá, só voltando na imagem. A imagem que fecha pra gente, deixa eu passar pra cá. A imagem que... Coitado de quem tá assistindo, o professor é maluco mesmo. A imagem que fecha pra gente o quadrinho é esse aqui. Essa imagem aqui do peixe comendo o outro. O que que é isso? É a concentração industrial. Uma empresa, ela é absorvida por uma outra empresa, que é absorvida por uma outra empresa maior, que é absorvida por uma empresa maior ainda. E aí essa empresa, ela passa a dominar o mercado como um todo, né? Na ideia da formação do que a gente chama de monopólios, né? Mas aí a gente tem que entender que são dois processos diferentes. A concentração industrial leva a monopólios, mas monopólios nem sempre estão relacionados à concentração industrial, beleza? Podem estar, mas não estão. Nem sempre estão. Então, a ideia é essa, concentração industrial. A gente tem visto várias empresas no mundo que estão na tendência de se juntarem e formarem empresas maiores. O exemplo que eu gosto de sempre dar, dois exemplos. Exemplos brasileiros. Aí, ó, Brasil, Zil. Exemplos brasileiros. Itaú Unibanco. Não sei se você vai lembrar. Inclusive, se você assistiu uma aula nossa aí de um tempinho atrás aí, tu vai ver que... Deus sono. Tu vai ver que tem uma questão da UERJ que fala exatamente isso. Itaú Unibanco eram dois bancos diferentes. Só que aí nos anos 2000, se eu não estou enganado, eles passam por uma fusão. Se tornam um banco só, que é o Itaú Unibanco, que a gente conhece comercialmente como Itaú, né? O nome Itaú prevaleceu. E aí eles deixam de ser dois dos maiores bancos do Brasil. Bancos do Brasil parece outra coisa. Eles deixam de ser os dois dos maiores bancos que tem no mercado econômico brasileiro e passam a ser o maior banco brasileiro. Então, a concentração industrial, nesse caso, foi para dominar uma fatia grossa do mercado. Eles se juntam para ficar mais forte e para ferrar a vida de vocês, aumentando os juros de forma conjunta, diminuindo a concorrência. Maravilhoso, né? O capitalismo é uma maravilha mesmo. E aí, outro exemplo, BRF. BRF, se eu não estou enganado, é Brazilian Food, ou é Botafogo, Regatas e Futebol. Aliás, um abraço aos nossos dois alunos que torcem no Botafogo. Mentira. Gastei a onda, desculpa, estou muito animado hoje. Recebi uma notícia muito feliz. E aí, tá bom. A BRF, ela é nada mais, nada menos que a junção de uma empresinha pequenininha chamada Sadia com uma outra empresinha pequenininha chamada Perdigão. Quando as duas empresas se juntam, meu irmão, elas vão dominar o setor alimentício brasileiro. Dominar. A BRF hoje é a maior exportadora de frango do mundo. Do mundo. Ela tem 80% do mercado árabe, né? Que é o mercado conhecido por ter várias restrições alimentares. E aí, um dos principais produtos de consumo de origem animal é o frango. A BRF foi lá e, boom, se tornou a maior empresa dentro desse mercado. Duas empresas enormes se juntam e dominam uma parte muito considerável do mercado. Então, esse processo, concentração empresarial. Beleza? Viciado em fazer isso aqui. Próxima questão. Tem mais questão? Acho que tem mais questão. Bastante questão. Vamos lá. Conferência Sinistra. União Vaz Membro. Mentira. Conferência Sinistra. Eu acho que não vai dar para ler muito bem. Mas nessa primeira caveira aqui, a foice dela está escrito varíola. Nessa segunda, a foice está escrito buba, que é de bubônica, peste bubônica. Né? Febre do rato? Professores de história me corrijam se eu estiver errado. Eu acho que é a febre do rato, aquela música do Marcelo D2. Febre do rato. E essa última foice está escrito amarela, ou seja, febre amarela. E aí, do outro lado, a gente tem um texto. A capital da república não pode continuar a ser apontada como sede de vida difícil, quando tem fartos elementos para constituir o mais notável centro de atração de braços, de atividade e de capitais nessa parte do mundo. Isso aqui é o Rodrigues Alves, presidente da república
e que deu nome ao elevado da Perimetral durante toda essa existência, o elevado Rodrigues Alves. É isso mesmo? Não dirijo mais, eu tenho carro e não dirijo. Aí, melhor, nossa, essa live tá maravilhosa, só fazendo doideira. Então, desse lado a gente tinha problemas que assolavam a cidade do Rio durante esse período, de 1902 a 1906. E aqui do outro lado a gente tem o Rodrigues Alves falando que o Rio de Janeiro, que era a capital da República e que era afetado por essas doenças, ele não poderia ser conhecido como o lugar dos problemas, o lugar da vida difícil. Ele tinha que ser conhecido como o lugar do trabalho, o lugar da atividade financeira, o lugar da concentração de capitais nessa parte do mundo que a gente conhece como América Latina. E aí, beleza. Vamos para a questão, né? No início do século XX, enquanto a charge ironizava um dos graves problemas que afetavam a população da cidade do Rio de Janeiro, o pronunciamento do então presidente Rodrigues Alves enfatizava a preocupação com o que poderia comprometer o desenvolvimento da capital da República. Naquele contexto, uma ação governamental para promover tal desenvolvimento e um resultado obtido foram respectivamente... Será que funciona? Agora eu fiquei na dúvida. Será que funciona? Funciona? Não sei se vai aparecer. Mais uma pergunta da UERJ, que ela tem duas partes. Primeiro ela fala de uma ação, pô, se isso funcionar eu vou ficar maravilhado, eu vou usar isso eternamente, eu vou desenhar sobre as coisas. Uma ação do governo e do outro lado a gente pede um resultado. Uma ação e um resultado. Ou seja, a primeira parte da pergunta tem que ter ação e a segunda parte tem que ter resultado. Pô, se isso aparecer eu vou ficar muito feliz de verdade. Aí, beleza. E aí, vamos lá nas nossas opções. Primeira parte, a ação é a reforma urbana. Segunda parte, o resultado, qualificação da mão de obra. É o combate à insalubridade e o incremento da migração. É a ampliação da rede hospitalar e o controle da natalidade. Ou é a expansão do saneamento básico e a erradicação da pobreza. Caras, pô, vou ficar muito feliz se isso estiver funcionando, na moral. Pensa no seguinte, a nossa questão, a nossa opção correta nesse contexto, muita gente eu vi errando nessa questão, marcando letra A. Porque a gente está falando de início do século XX, o cara já mete logo, reformas urbanas do Rio de Janeiro. Não, vamos com calma. Nem tudo que a gente discute no urbanismo é reforma urbana. Ok? Viciado em fazer uso. Então tá bom. Aí, não é letra A. O nosso gabarito, a nossa resposta correta, vai ser a letra B. Combate à insalubridade e o incremento da imigração. Ou seja, vamos lá. Essas doenças, varíola, peste bubônica e febre amarela, elas estão diretamente relacionadas a problemas de saneamento básico. Como que era o Rio de Janeiro antes do início do século XX? Era uma cidade bastante quente, e isso não mudou muito. Era uma cidade cheia de problemas estruturais, e era cidades onde a gente tinha várias valas abertas no meio da rua. Como que era feito o descarte das necessidades fisiológicas das pessoas? Era no balde e você joga na rua. Ou aí, antes de 1888, você tinha escravos que eram responsáveis por catar as fezes e a urina da galera das casas e levar para jogar nos mares, nos rios e nos lagos da cidade carioca. Se eu não estou enganado, o nome desse escravo era Tigre. Eram chamados de tigres, alguma coisa assim. E aí depois alguém pesquisa e me corrige se eu estiver errado. Para resolver esses problemas, a principal medida tomada pelo governo era basicamente melhorar as questões de saneamento básico na cidade do Rio de Janeiro. Melhorou as questões de saneamento básico?
a gente vai ter uma queda nesses casos e a saída dessas pandemias, tá? Governos, quando querem fazer as coisas certas, eles fazem igual o Rodrigues Alves fez. Brincadeira, tô brincando, tô falando do governo da China, ok? Governo de Cuba. Aí tá bom. E aí, a consequência dessa melhora das condições de vida na capital não é outra. É muito imigrante vindo para cá, né? Pessoas que vêm tanto de outros países quanto do... Caraca, esqueci do que eu tava falando. Tanto que vem de outros países quanto de regiões mais pobres do Brasil, como a própria região Nordeste, né? Região Nordeste desde 1735, quando a capital sai de Salvador e vem para o Rio de Janeiro. E aí, se eu tiver errado nessa data aí, o pessoal me corrige, mas eu acho que é isso mesmo. É 1735 ou 6, algum desses dois dados. Quando a capital sai de lá, o Nordeste perde prestígio econômico, financeiro, político. Então, o Nordeste, desde esse momento, já vai ser entendido como uma região de perdas, né? E aí, muitas pessoas saem do Nordeste tanto pela falta de emprego quanto pela questão climática do semiárido nordestino. Então, muitas pessoas saem também do Nordeste e vêm para a região Sudeste em busca de melhores condições de vida. Beleza? Por isso, a nossa questão é a letra B. Essa C aqui não tem nada a ver. Controle de natalidade. O ERJ tacou qualquer coisa. É expansão do saneamento básico e erradicação da pobreza. Então agora você fazer acabar com o valão acaba com a pobreza também. Pô, sem nexo. Tá bom. E aí melhorou. Opa, que isso? Tá maluco? Respeita. E aí a gente tem essa outra questão. Eu acho que essa é a última questão. Acho que é essa a última questão. O governo chinês anunciou nessa quinta-feira que decidiu por fim a política do filho único. Por mais de 3 décadas, impediu-se que casais tivessem mais de uma criança, o que causou impacto na sociedade e na economia do país. Segundo a agência de notícias estatal Xinhua, o partido... O Partido Comunista determinou que agora os casais poderão ter 2 filhos. Pô, ainda bem. Obrigado, comunistas. Eu fico muito feliz que agora pode ter 2 filhos. Né? 2015 essa notícia. Partido Comunista é sinistro. Respeito comunista. E aí, tá bom. Principal justificativa para a decisão do governo chinês está apontada em ampliar o poder do mercado de consumo do mercado, reduzir custo da mão de obra da indústria, viabilizar a proposta de democratização do Estado ou retardar o processo de envelhecimento da população. Vamos lá. Política do filho único, né? Mais de 30 anos o governo chinês proibindo que as pessoas tivessem mais de um filho. Proibindo, mas não na questão de proibição pesada. Ó, não pode ter filho. Aí o cara vai deitar com a mulher dele e tem um fiscal do governo comunista olhando. O que vocês estão fazendo aí? Não, não era isso. A questão era a seguinte. É que na política chinesa existem outras formas de moldar a opinião pública que não são a proibição. Uma das questões que rola muito no governo chinês é a questão do incentivo. Você é incentivado a não ter filho. Por quê? Porque se você tiver mais filho, você vai ter que gastar mais dinheiro com escola, você vai ter um gasto maior em impostos, você vai ter um gasto maior em alimentação, em todo tipo de coisa, né? Os pais de vocês, os meus pais, eles pensam isso quase todo dia. Ainda bem que eu casei. Aí eles não podem mais pensar isso de mim. Minha mãe já falou, gastei mais de 150 mil reais para te formar. Mentira. E aí, então, o governo chinês, ele vai muito nessa. E a sociedade chinesa, ela, diferente da sociedade brasileira, ela ouve muito o que os seus líderes dizem, né? Então, por exemplo, na questão da quarentena, quando falou que o governo estabeleceu quarentena,
todo mundo dentro de casa. Isso não é a marca só da China, isso é a marca de países orientais. A mentalidade oriental para a política é diferente. Né? Na Coreia do Sul, isso também acontece. Quando teve quarentena, todo mundo foi embora também. Acabou, fechou as cidades e já era. E todo mundo respeitou. Porque a mentalidade oriental, ela tem muito disso. Desse respeito às autoridades como os principais guias das nações. Né? Então acaba tendo muito disso. Não era uma proibição, mas era uma recomendação que foi fortemente seguida. E aí, o que acontece também na China? China, segunda maior economia do mundo. Resolveu aí, nos últimos 40 anos, talvez até um pouco menos, boa parte dos seus programas sociais. Criou uma estrutura de sociedade muito legal de se viver. Tem os seus excessos? Tem. Tem os seus problemas que a gente às vezes entende aqui do outro lado do oceano como antidemocráticos? Tem os seus problemas. Mas as questões sociais, de uma forma geral, o governo chinês conseguiu resolver muito melhor do que vários outros países. Né? E aí, essa melhoria dos indicadores sociais na China está levando a um processo chamado envelhecimento da população. O que é esse envelhecimento da população? As pessoas, elas sobrevivem por mais tempo. Elas envelhecem com saúde. E aí elas geram uma expectativa de vida maior. Ou seja, há 30 anos atrás, a expectativa de vida chinesa, se eu não estou enganado, era aí até os 60 anos. Hoje está aí próximo aos 75, ou seja, quase 15 anos a mais de vida, né? Dependendo do caso. 10 a 15 anos a mais de vida, ou seja, envelhecimento da população. Qual o problema do envelhecimento da população? Quando a população envelhece, a gente chega num ponto onde não vamos ter mão de obra jovem para trabalhar na indústria. Beleza? Então, quanto mais velhos na nossa população, menos mão de obra para a indústria a gente vai ter. E aí, a China está no... Vem andando, né? Agora deu uma parada por causa do coronavírus. Já vinha também dando sinais de enfraquecimento aí no último ano. Mas a China passou por um processo, pelo menos no momento dessa matéria, de reforço na sua industrialização. Então, o que acontecia? Nesse reforço, se percebeu que existia um déficit, uma falta de mão de obra jovem chinesa. E aí, o que acontece? As pessoas vão acabar... A gente vai acabar tendo menos jovens para trabalhar e mais velhos na sociedade. E por isso a gente teve essa motivação desse pensamento, dessa mudança de pensamento. Gerar mais crianças para que no futuro essa falta de mão de obra não venha se tornar um problema extremamente grave. E aí a principal justificativa dessa decisão vai ser retardar o processo de envelhecimento da população. A gente botando mais criança no mundo, tendo mais jovens no mercado de trabalho, a gente diminui esse processo de que a maioria das pessoas da sociedade chinesa sejam velhos, sejam pessoas que não estão disponíveis ao mercado de trabalho, que não possuem mais a força para trabalhar nas indústrias chinesas e todas essas coisas. Então, mais criança no mundo retarda o processo de envelhecimento da população. Essa questão também é muito boa. Se apenas 5 ou 10 anos dissessem alguém em Cuba que um presidente norte-americano visitaria a ilha, a resposta seria um sorriso irônico. Mas se fosse mencionada a possibilidade de ver os Rolling Stones tocando em Havana, a reação teria sido uma gargalhada ou um grito, se a pessoa assim formada tivesse seus 60 ou 70 anos de vida. Porque aqueles que fomos jovens em Cuba na década de 60, dificilmente esqueceremos as críticas políticas quando confessávamos ouvir os Beatles ou os Stones. Quem poderia ter previsto? Definitivamente os tempos estão mudando. E aí, beleza. Aí a gente vê essa questão aqui. As considerações do escritor sobre a sociedade cubana
indicam que na década de 60 e no momento atual, as diferenças entre as condições de vida são contextualizadas, respectivamente, pelos seguintes aspectos das relações internacionais. Letra A. Vamos lá, só explicando aqui a questão. Está falando sobre Cuba, né? E está falando sobre um aspecto novo das relações internacionais entre os países. Beleza? Só contextualizando ali, porque eu achei que essa questão falava sobre isso. Aí em 2015, se eu não estou enganado, o Barack Obama visitou Cuba, o que é uma parada muito louca, né? Uma coisa que ninguém imaginaria. Em 2015 também, se eu não estou enganado, ou início de 2016, os Rolling Stones gravaram um DVD em Cuba. Acho que foi um show que teve, se eu não estou enganado, 1 milhão de pessoas assistindo. Coisa absurda, né? Quem imaginaria, né? Cuba fechada, né? Fechada não, embargada. Então, e aí, pô, o presidente dos Estados Unidos e os Rolling Stones, o rock, representam o quê nesse momento? O sentimento como que eu posso dizer? O sentimento do bloco que venceu a Guerra Fria. É o bloco capitalista. Os Rolling Stones, os Beatles representam, entre muitas coisas, a cultura pop do momento capitalista da história. E o presidente dos Estados Unidos é o representante do capitalismo político para todas as nações. Então, Barack Obama visitando Cuba e Rolling Stones fazendo show em Cuba, tem alguma coisa muito estranha acontecendo. Que coisa muito estranha é essa? Quais são esses aspectos das relações internacionais? Expansão mundial de regimes totalitários ou supremacia das concepções neoliberais? Crescimento da influência global soviética ou afirmação da hegemonia norte-americana? Bipolaridade entre capitalismo e socialismo ou multipolaridade da ordem econômica? Política externa independente da América Latina ou integração das nações subdesenvolvidas? A nossa resposta para essa questão, contextualizando as coisas que aconteceram nos anos 60 e as que acontecem no momento atual, é letra C. Nos anos 60, a gente tinha a bipolaridade entre capitalismo e socialismo. Cuba é, talvez, o maior representante para mim, na minha visão. É o maior representante das políticas socialistas do mundo. Né? Algumas pessoas falam China, mas a China já está a um nível acima, que é o comunismo. Né? Então, nos anos 60, a gente tinha essa bipolaridade, essa diferença aí entre capitalismo e socialismo. Ao ponto que, nos dias atuais, com a quebra, né, do momento de Guerra Fria que o mundo passou, a gente passa a ter uma multipolaridade, né? Vários outros países fazendo parte da ordem econômica. E aí, exatamente essa multipolaridade, esses muitos países fazendo parte da ordem econômica, que vai demonstrar para a gente que o mundo, ele hoje é um lugar muito mais integrado, até mesmo para além das questões ideológicas. Né? Cuba vem, durante o período do governo Obama, discutindo com os Estados Unidos uma reintegração à economia mundial. Cuba, se eu não estou enganado, é desde os anos 60 ou 70, acho que é 60, ele vem passando por um momento de embargo econômico por parte dos Estados Unidos. O que isso significa? Países que vão fazer, vão ter relações econômicas mais profundas com Cuba, não podem ter Estados Unidos como seu principal aliado financeiro. E aí as pessoas escolhem. Ou você quer ser aliado dos Estados Unidos ou você quer ser aliado de Cuba. Né? E aí todo mundo escolhe os Estados Unidos, inclusive o Brasil. Mesmo que a gente tenha governos que fez algum tipo de sinal para Cuba, né? Tentou uma aproximação. Principalmente o governo Lula. Né? Então, o que vai acontecer? A gente vai ter exatamente isso acontecendo aí.
uma aproximação entre Estados Unidos e Cuba durante o governo de Barack Obama, né? Por ter uma postura um pouco mais conciliadora, não falo nem progressista, mas ter uma postura um pouco mais conciliadora, um pouco mais aproximada a outras causas, né? Claro que Barack Obama não é socialista, não é comunista, não passa nem perto do que é o Bernie Sanders, por exemplo, né? Mas o governo teve uma postura diferente, teve uma postura menos, pelo menos em questões gerais, menos separatista que governos anteriores. Então é mais ou menos isso, gente. Essa é a nossa resposta. Obrigado por estarmos juntos aí mais uma vez. Forte abraço e até a próxima.